Espírito Santo. A graça e a paz de Deus nosso Pai, o amor de Jesus Cristo, Rei do Universo, e a comunhão do Espírito Santo, que estejam convosco. Hoje é um dia em cheio, com muitas coisas. A primeira, e não quero dizer que seja por esta ordem, é que a Igreja celebra a solenidade de Jesus Cristo, Rei e Senhor do Universo. Celebramos o 34º domingo do tempo comum, onde Jesus, como Rei, Rei não para mandar, mas para servir. Rei não porque tenha dinheiro, mas porque se faz pobre. É lembrado, e hoje também, como já deram conta, apesar de não serem muitos, são 4 os pré-docentes que irão daqui a bocadinho fazer também irão receber a palavra de Deus, a Bíblia, a palavra de Deus, por parte dos seus pais, por parte dos encarregados de educação. E nós, que aqui estamos também, vamos aproveitar esta oportunidade para também darmos conta daquilo que nem sempre damos conta e que está mal. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos, que eu pequei muitas vezes em pensamentos, palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos e a vós, irmãos, por Deus, unir a Deus nosso Senhor. Continua ele, Cristo, perdão, se não reconhecemos que a tua realeza é o serviço, Cristo, tem piedade de nós. Cristo, tem piedade de nós. Perdão, Senhor, se não vivemos o amor do teu reino, Senhor, tem piedade de nós. Senhor, tem piedade de nós. E em Deus Todo-Poderoso, tenha misericórdia, piedade e compaixão de cada um de nós, de todos aqueles que nos acompanham também, aqueles que estão no Brasil, na Austrália, na Suíça, no Brasil, já disse, e há pouco também tinha um outro país, são dois que estão em Austrália, também nos Estados Unidos. Deus Todo-Poderoso, tenha misericórdia, piedade de nós, perdoa os nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amen.
Despertai, Senhor, a vontade dos vossos fiéis, para que, correspondendo mais generosamente à ação da graça divina, recebamos maiores auxílios da vossa bondade, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém.
Leitura da primeira epístola do apóstolo São Paulo aos Coríntios. Irmãos, Cristo ressuscitou dos mortos, a primícia dos que morreram. Uma vez que a morte veio por um homem, também por um homem veio a ressurreição dos mortos. Porque, do mesmo modo que em Adão todos morreram, assim também em Cristo serão restituídos à vida, cada qual, porém, na sua ordem. Primeiro Cristo, como primícias, a seguir os que pertencem a Cristo, por ocasião da sua vinda. Depois será o fim, quando Cristo entregar o reino a Deus, seu Pai. É necessário que ele reine, até que tenha posto todos os inimigos debaixo dos seus pés. E o último inimigo a ser aniquilado é a morte, porque Deus tudo submeteu debaixo dos seus pés. Quando todas as coisas lhe foram submetidas, então também o próprio Filho se há de submeter. Aquele que lhe submeteu todas as coisas, para que Deus seja tudo em todos. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Estive doente e viestes visitar-me, estava na prisão e fostes ver-me. Então os justos lhe dirão: Senhor, quando é que te vimos com fome e te demos de comer? Ou com sede e te demos de beber? Quando é que te vimos peregrino e te recolhemos? Ou sem roupa e te vestimos? Quando é que te vimos doente ou na prisão e te fomos ver? E o rei lhe responderá: Em verdade vos digo, quantas vezes o fizestes a um dos meus irmãos mais pequeninos, a mim o fizestes. Dirá então aos que estiverem à sua esquerda: Afastai-vos de mim, malditos, para o fogo eterno, preparado pelo diabo e seus anjos, porque eu tive fome e não me destes de comer. Tive sede e não me destes de beber. Era peregrino e não me recolhestes. Estava sem roupa e não me vestistes. Estive doente e na prisão e não me fostes visitar. Então também eles me hão de perguntar: Senhor, quando é que te vimos com fome ou com sede, peregrino ou sem roupa, doente ou na prisão, e não te prestámos assistência? E ele lhes responderá: Em verdade vos digo, quantas vezes o deixaste de fazer a um dos meus irmãos mais pequeninos, também a mim o deixaste de fazer. Estes irão para o suplício eterno e os justos para a vida eterna. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Sim.
Ora bem, uma palavra, antes de mais nada, de acolhimento a todos vós que estáis aqui. Àqueles crianças e pais e encarregados de educação destas crianças da catequese, daquelas em particular, muito especialmente, que hoje vão fazer a sua festa da palavra. Também a todos vós que estáis aqui, da nossa paróquia, mas se calhar também a viver noutros locais. Também para aqueles que estão longe, mas que se fazem perto, através da sua presença, participando também na nossa celebração, para o Brasil, para a Alemanha, também para a Austrália, para todos aqueles que estão na Suíça e que alguns deles também estão na nossa companhia, e para todos aqueles que estão em Portugal, mas noutras localidades que não esta das nossas paróquias. Eu irei tentar ser o mais sintético, o mais sucinto possível, porque, além do mais, além destas coisas todas que nós hoje aqui temos, ainda vamos ver se temos oportunidade de um jovem da nossa paróquia que esteve também a participar nas Jornadas Mundiais da Juventude em Oliveira do Bairro. É natural que, de facto, também vamos ver se há possibilidade de ele vir também dar um bocadinho, um cheirinho daquilo que foi. Era um bocadinho tudo isto que faz com que eu tenha que ser um bocadinho mais sucinto. Até porque às 10 horas, e não às 10 e um quarto, hoje é mesmo às 10 horas, tenho Eucaristia em Guarda Ribeira com o aniversário da Associação Filarmónica Guarda Ribeira, a antiga Duna, e por isso, por estas coisas todas, isto faz com que, como digo, tenha que ser mais rápido. Ao celebrarmos a festa hoje, a solenidade, mais concretamente, de solenidade do Nosso Senhor Jesus Cristo, o Rei do Universo, a gente tem uma ideia, ou pode ter uma ideia falsa, daquilo que a Palavra de Deus nos quer dizer. A ideia hoje não tem nada a ver com a ideia de antes, quando se pensou numa coisa destas. Pensava-se que mais tarde ou mais cedo Jesus, à maneira do Rei da Terra, iria dominar sobre tudo e todos, impondo à força aqueles até que não acreditavam. E o nosso Deus não é nada disto, a gente já sabe. O nosso Deus é um Deus próximo, é um Deus amigo, é um Deus colega, é um Deus companheiro, é um Deus que é importante porque é simples, é rei porque é servo, é todo-poderoso porque se deixa matar. E é este Deus que se faz rei, que é rei para servir, que é rei porque lava os pés, é rei porque, ao fim e ao cabo, nos vem dizer que não é pela força que se resolvem os problemas. É rei porque vem dizer a cada um de nós que esta proximidade implica, de facto, saber vê-lo nos nossos irmãos, nas pessoas do nosso dia-a-dia e das nossas relações. E por isso, quando nós, hoje, aqui e agora, acabámos de ouvir há pouco esta leitura do Evangelho de São Mateus, quando nos fala destas coisas, é curioso que ele começa a dizer, já agora, para não estar a colocar as ovelhas à sua direita, os cabritos à esquerda, a gente já sabe porque isto é uma linguagem, obviamente, que metafórica, que naquela altura de facto era importante, porque só existiam praticamente negócios. Os trabalhos eram agricultura, era um gado, trabalhar na madeira e se calhar pouco mais, e pesca, e por isso se calhar pouco mais. E, portanto, é que nos aparece aqui esta história das ovelhas e dos cabritos, porque as ovelhas eram, eu já aqui falei nisto, iam através dos pastores para sítios mais longínquos de casa, para não estarem a ir e a vir, a ir e a vir, faziam de facto as cercas, certos corrais, nos sítios onde estavam, para não perderem tempo de irem para casa e voltar de novo, por causa das pastagens, e o que acontecia é que era uma cerca provisória e, portanto, muitas vezes havia uma parte que era coberta e outra parte que nem todos cabiam lá, todas os animais eram descoberto. E por isso é que os cabritos, porque são cabritos, porque têm
mais resistência ficavam do lado orlendo e as ovelhas mais sensíveis, se é que me é permitida a expressão, ficavam, portanto, mais recolhidas. Jesus utiliza este exemplo quando começa: vindo bem do meu Pai, recebei com herança o reino que está preparado, porque eu tive fome e não me deste comer, eu tive sede e não me deste beber, era peregrino e me recolheste, não tinha roupa, estive doente, vieste visitar-me, estava na missa em Porto Verde. É engraçado. Não sei se já viram. Não aparece aqui nada a dizer vós que cuides à missa. Já estive aqui a procurar um lado e o outro, não tenho muito bem ideia. Não está aqui. Não está aqui. Portanto, se alguém está aqui, na missa, a pensar que é para termos, de facto, pois, não precisamos disso. Não precisamos disso. O ir à missa, assim como a oração, sabem que Jesus, nas coisas mais importantes, ele não as fazia sem rezar primeiro. Antes de chamar os discípulos, diz a Bíblia, foi para o Monte de Jesus. Antes de enviar os discípulos, dois a dois, foi para o monte e rezou. Antes de chamar todos os acontecimentos importantes, diz que ele rezou. Portanto, o problema está em não rezar. Está em, se calhar, em rezar e fazer aquilo que às vezes a gente faz. E são outras coisas. E Jesus reza. E mais, só sabemos, ele reza várias vezes, mas a forma como ele reza, só há uma vez na Bíblia, só há uma vez na Bíblia, para a gente saber a forma como ele reza. Ó Pai, eu te bendigo, ó Pai, Senhor do céu e da terra, porque ocultaste estas coisas aos sábios e inteligentes e revelaste aos pequeninos. Sim, ó Pai, tinha que ser assim, porque assim foi do teu agrado. Foi esta oração que Jesus fez ao Pai. Portanto, mas como digo, ele reza, parte do princípio que nós rezamos e por isso somos felizes. Mas ele nem sequer fala na oração, porque a oração não é algo que é necessário para conquistar o que quer que seja, mas é algo para agradecer. É algo para reconhecer esta bondade deste Deus, que é um Deus que é rei, repito, porque é súbdito, deste rei que é Jesus, que é importante porque foi simples, deste rei que é primeiro porque se faz último, e por isso este rei que é rei, mas que morre ao lado dos ladrões numa cruz. Eu também digo ao Pai, diria Jesus, se estivesse aqui, como nós acreditamos que está, mas de uma forma diferente, diria Jesus, eu também digo ao Pai, porque assim foi do teu agrado. Não é fácil, mas aqui tens. Tudo está consumado, podes contar comigo. E é isto que eu gostava de deixar hoje claro. Este nosso Deus que se faz homem, para os homens serem mais deuses. Este Deus que desce para que o homem suba. Este Deus que é simples para que nós sejamos importantes. Vamos pedir-lhe que nos ajude não a ser importantes, mas a ser aquilo que importante é bom, mas o bom mesmo é sermos bons. Nós iríamos passar à parte, são pouquinhos, não é isso, Ana Paula, que é catequista? São quatro. E então, nós, eu chamava a Constança, vocês já sabem o que é como fazer. Constança, recebe a palavra de Deus, luz para o teu caminho,
que este Jesus te guie, está bem? Margarida, Margarida, recebe a palavra de Deus, que ela seja luz para o teu caminho. A Maria, simplesmente, Maria, recebe a palavra de Deus, que ela seja luz para o teu caminho. Francisco. Francisco recebe a palavra de Deus. Recebe a palavra de Deus, luz para o teu caminho. Vocês agora, o que é que fazem? Elevam as Bíblias, não é? Podem levantá-las. E então digam lá, 1, 2, 3, 4, 5, 6. A tua palavra. Então, tua. A tua. Andá, pois é isso, então vá lá certinho, vá. 1, 2, 3. A tua palavra, Senhor, é a luz para o meu caminho. Está um bocadinho gasoso. Sabem, só mais uma coisita, isto hoje daria pano para manga, mas estou muito condicionado com o tempo. Sabem porque é que se chama Bíblia? Não. Oh, adultos, porque é que se chama Bíblia? O que é que a palavra Bíblia quer dizer? Livros. Isto não é um livro, é uma biblioteca. Isto não é um livro. São cerca de 46 mais 27, que dá 70. 73. Olhem, aqui estão 73 livros. Quero saber qual é. Ora, abra a Bíblia ou calhas. Ó, Constância. Ora, diz lá, Constância, é ela, não é? Pois. Qual é a palavra que está aí em cima da folha? Provérbios. Provérbios. É um livro. Ora, abre tu, ó calhas. Margarida. Sim, pode ser aí. O que é que diz? Salmos. Salmos. É outro livro. E tu? Crónicas. Crónicas. É outro livro. Ora, abre assim também. Oh, isto agora vai sair aqui no livro. É para hoje, certo? Outro Crónicas, então escolhe outro. Bom, pode ser aí. O que é que diz? Ai, Provérbios, outra vez. Hã? Lê. Jeremias. Foi um profeta. É mais fácil assim. Jeremias, Crónicas, como é que foi mais? Salmos. Olha, Salmos, agora também apareceu mesmo Salmos. Macabeus, que é outro livro. Primeiro de Isaías, segundo de Isaías, que são Ezequiel, Abdias, Zacarias, são Mateus. São Lucas, São Marcos, São João, Apóstolos, Atos dos Apóstolos, Carta aos Romanos, Carta aos Filipenses. Aqui estão 73 livros. 46 do Antigo Testamento, 27 do Novo Testamento. Olha, eu peço aos pais e graus de educação que os ajudem, e os catequistas também, o catequista também, para que comecem a ler um bocadinho, mas do Novo Testamento. Porque os 47 do Antigo Testamento são escritos antes de Jesus.
tem uma linguagem de coisas que a gente só mais tarde é que vai entender melhor. E por isso, se vocês puderem começar a ler um bocadinho o Evangelho, aquilo que Jesus disse e por aí fora. Está bem? Pronto, ok. Então, indo para o vosso lugar. E usando uma palavra sábia aqui do Francisco, ok? Creio em um só Deus. Irmãos e irmãs, oremos pelos mais pobres deste mundo, que têm um lugar privilegiado no coração do Pai, e invoquemo por Cristo, o Rei do Universo, dizendo a cada pedido: Senhor, venha a nós o vosso reino. Senhor, venha a nós o vosso reino. Ou pré-adolescentes que fizeram hoje a recepção da Palavra de Deus, que esta Palavra de Deus possa produzir frutos no seu coração, para que possam ser melhores homens e melhores mulheres do amanhã, e já no hoje. Oremos ao Senhor. Senhor nosso Deus, que nos enviaste o vosso Filho, não para condenar, mas para salvar todos os homens, dai-nos a graça de o reconhecer nos mais pobres e desprezados deste mundo. Por nosso Senhor Jesus Cristo, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Vamos sentar. Thank you.
Orai, irmãos e irmãs, para que esta nossa Eucaristia seja aceita por Deus Pai Todo-Poderoso. Recebei, Senhor, estes dons sagrados que nos mandaste oferecer em honra do vosso nome e fazei que, obedecendo sempre aos vossos mandamentos, nos tornemos também nós uma oblação agradável a vossos olhos. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Amém. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. Senhor Pai Santo, Deus eterno e omnipotente, é verdadeiramente nosso dever e salvação dar-vos graças sempre e em toda a parte. Vós sois o único Deus vivo e verdadeiro, e estáis presente em todo o universo, mas foi sobretudo no homem, criado à vossa imagem, que imprimiste o sinal da vossa glória. Vós os chamais a colaborar com o trabalho de cada dia no projeto da criação e lhe dais o vosso espírito para que em Cristo, homem novo, se torne construtor da justiça e da paz. Por isso, com os anjos e santos, proclamamos a vossa glória, dizendo, cantando, com alegria. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice com vinho e, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. E disse ainda: Fazei isto em memória de mim. Nós vos oferecemos em ação de graças o pão da vida e o cálice da salvação, porque nos admitiste à vossa presença para nos servir nestes santos mistérios. Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja, dispersa por toda a terra e aqui presente, unida na caridade, em comunhão com o nosso Papa Francisco, adoentado, o nosso Bispo António Moiteiro, Bispo de Aveiro, todo o clero, todos os consagrados e consagradas, todo o povo de Deus, todos nós que estamos aqui. Lembrai-vos também
daqueles que nos deixaram há muito ou pouco tempo e que estão no nosso coração ainda vivos pela saudade e que estão hoje e agora, porque estão perto de Deus, mais perto de nós. Admiti-os a todos, na luz da vossa presença, ter misericórdia de alguém que quer aproveitar esta celebração para dar graças pelas graças concedidas e também de reconhecimento e em louvor a Cristo Redentor neste dia de ação de graças para esta pessoa, neste dia da festa de Cristo Rei. E ter misericórdia também de cada um de nós que está aqui. Dai-nos a todos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Santa Maria, Mãe de Deus, Senhora da Conceição, Senhora da Assunção e Padroeira, Senhora da Piedade, Senhora das Dores, Senhora dos Milagres, Senhora do Amparo, Senhora dos Remédios, Senhora do Ó, Senhora Fátima, Senhora de Lourdes, Senhora da Aparecida, Senhora de Chestocova, Senhora do Pilar e de tantos outros invocações, para cantarmos com todos eles os vossos louvores e com todos os santos. São José Operário, Santo André, São Pedro, Santo Adrião, Santa Natália, Santo António, Santa Luzia, São Caetano de Tiana, Berardo, Pedro, Batejuto, Otão e Acúrcio, Mártires em Marrocos, Arcanjo São Miguel, Santa Joana Princesa, padroeiro da nossa diocese, para cantarmos com todos eles os vossos louvores, por Jesus Cristo, vosso Filho, por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai, Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda a honra e toda a glória, agora e para sempre. Amém. Com confiança, dizemos ao Pai a oração dos filhos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos, Senhor, de todo o mal, dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus, que disseste aos vossos apóstolos, deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade, vós que viveis e reinais pelos séculos dos séculos. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. Saudai-vos na paz de Cristo.
Graças e louvores sejam em todo momento. Quando eu sou creio, adoro, espero e amo. Quando eu sou creio, mas aumentai a minha fé. Meu Deus, eu espero, mas aumentai a minha esperança. Meu Deus, eu vos amo, mas aumentai o meu amor. Que esta celebração tenha servido para dar-nos mais e melhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Pelos nossos que partiram para o Pai, tem coração de mãe. Dai-lhes, Senhor, um eterno descanso. Descansem em paz. Amém. Esses vasos só desenham, cada um dizia aquilo que escrevia, desenhava. Nós desenhámos o que nós queríamos. Ah. Mas eles têm um simbolismo. Ah, sim? Sim. E pode-se dizer, não? É, eu acho que não pode, não pode. Pode, tem que ter um simbolismo muito bem. Está bom. Mas supostamente são de barro, por serem, por tal como nós, sermos seres finitos, e o barro também tem essa finitude de partidas e... Muito bem. Finitude? Sei, sei. Finitude, sim. Sim, sim, finitude. Muito bem. Somos finitos, somos temporários. Exatamente. Até assim, isso foi no tempo da gente, não? Sim. Eu disseram um número... Matuto. Mais 600. Exatamente. Tempo 12, a nossa paróquia. Ora, 600 menos 12. Está muito bem. Oh, pessoal, desculpem lá, isto é assim. Hoje eu já podia estar em Ós da Ribeira, mas isto não é assim como é que é. Como assim? Ah, vais. É publicar estes símbolos para ajudar a que o Natal aconteça. Podem pôr lá já. E uma salva de palmas, não é? Eu aproveito o facto de vós estares ainda sentados para vos dizer que na quarta-feira celebro a Intervenção, às 7. Na quinta-feira celebro em Boronha, que é o dia de Santo André. Com o Eucaristia às 8, pois eles devem ter lá um bagusto, certamente, que é aquilo que é habitual, se quiserem aparecer por lá, mas também se quiserem aparecer também a banda alvarense, ao abrigo de um protocolo bilateral, neste caso não é bilateral, é trilateral, porque é um, como é que eu dizia? Como é que é? Agora falta-me o termo também, que é para não estar ali dos outros. Há uma... Como é que se chama esta
Não percebem a ideia que eu quero? Digam lá. Parceria, obrigado. Quem é que disse que é parceria? Quem foi? Você? Ai, foi. Hã? Muito bem. Devido a esta parceria, quer com a Câmara, quer com as bandas, quer com a. Eu vou ler aqui, que é bom. Quer também. São três. Portanto, isto faz com que. E vamos ao que interessa. É por o facto de ser aqui, não é noutro sítio. É que há esta parceria, seja com a Junta, seja com a Câmara, seja com a Sociedade das Bandas, e proporcionaram que a Banda Alvarense, na véspera do feriado, portanto, na quinta-feira às 9 da noite, irão atuar na Igreja de Paradela, onde irão, portanto, é preocupação, ouçam, é preocupação de estar um bocadinho atrasado. E então estava eu a dizer, agora com calma, quem quanto mais depressa, mais devagar. Se quiserem aparecer lá, obviamente que as entradas são gratuitas. O concerto acontece, da Banda Alvarense, acontece precisamente às 9, lá nessa capela de São Pedro de Paradela. E, portanto, aqui fica o convite, se quiserem aparecer por lá. Depois, no feriado, apesar de ser feriado, aqui há um grupo de catequese que vai estar também, tanto quanto é do meu conhecimento, aqui a fazer uma atividade, e acho que não é assim mais nada, que é mais que sábado, é aquilo que é costume, e no domingo cá estaremos. Espero eu, sem stress. O Senhor esteja convosco. Deus Todo-Poderoso, não permitais que se separem de vós aqueles a quem destes a graça de participar neste divino sacramento. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco na unidade do Espírito Santo. Amém. Ó Constância, onde é que tu estás? Como é que se chama o livro que tu abriste na Bíblia? Ai, é. Ó Margarida, e o teu qual foi? Hã? Salmos. Francisco. O quê? Jeremias. E falta a Margarida, querida. A Maria, pois. Crónicas. Ao chegar à minha casa, abram a Bíblia e ficam a encontrar outros. E deem paz, que o Senhor vos acompanhe. Amém.